Salve galera do YouTube! Beleza? Como estamos? Como vamos e pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games trazendo mais um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube. E até que enfim, na minha casa, até que enfim, né? Agora sim, eu tenho um lugarzinho, uma casa pra eu morar. Já estou fazendo vídeo aqui da cozinha. Mas antes de eu mostrar a casa pra vocês, eu vou falar pra vocês o porquê que demorou tanto, que foi difícil. Foi uma novela mexicana. Vou falar pra vocês que foi muito complicado. Olha, eu vou falar pra vocês que morar aqui não é uma coisa fácil. Eu achava que era tudo bonito e colorido, mas não é. Não é bonito e colorido, não. Não. Não é. Em primeiro lugar, a gente tinha visto um apartamento. Esse apartamento é o número 187, né? E 187 no Brasil fica no primeiro andar. A mulher que cuida da parte de gerenciamento dos apartamentos aqui mostrou um apartamento pra gente decorado e falou que o nosso apartamento seria exatamente igual ao decorado. Porém, seria invertido, então, tipo, se o quarto tá do lado esquerdo, seria o lado direito, e que não teria varanda, que tudo bem, eu nunca tive, então... Aliás, tive no meu primeiro apartamento, mas não faço tanta questão, gostaria, mas é o primeiro apartamento aqui, não tem problema nenhum. Então, eu disse que não teria problema. Ela falou que seria no primeiro andar, porém a vista seria pro jardim do condomínio, então seria ok. Nós aceitamos. No dia de fazer a vistoria, que era uma sexta-feira, agora, sexta-feira passada... Quando nós fomos ver o verdadeiro apartamento, não era nada disso do que ela tinha falado. O apartamento era virado para a rua, era ground floor, ou seja, era no piso da rua. Ou seja, se eu abrisse minha janela, passar o vizinho, ah, boa tarde, tudo bem. Tô lá me trocando lá, colocando, sei lá, um pijama, o cara tá vendo. Eu ia ter que andar ficar de janela fechada o dia inteiro. Sem falar que tinha alguns outros detalhes do apartamento que não condizia com aquilo que foi me dito. Então, aí lá vamos nós falar com a moça, fomos atrás da moça e falamos, olha, não gostamos, não era esse o apartamento que a gente queria, não foi isso que a gente viu, não foi isso combinado. Ela viu que ela errou de ter explicado pra gente que a vista do apartamento era pra um lado e era pro outro, enfim, gente, foi mó problemas. Só que aí ela tinha uma unidade disponível, graças a Deus, uma outra unidade disponível, que era no terceiro andar, que é esta que eu estou atualmente. Então ela é realmente, a planta é igual ao apartamento que ela mostrou e não tem varanda, porém a vista não é muito boa, mas eu vou mostrar pra vocês, é uma vista ok. E eu não ligo, eu nunca tive uma vista, nossa, que coisa. Então pra mim não tem problema. Então foi isso que aconteceu, só que vocês imaginam que isso era sexta e eu ia mudar no sábado. Então eu precisava trocar a conta de luz, eu precisava trocar a internet que eu já tinha pedido para instalar no outro apartamento. E aí o que aconteceu? E tem um seguro, aqui também tem um seguro que você faz para casa. Sem esse seguro você não consegue se mudar. Então a gente teve que trocar tudo isso na sexta-feira, 2 horas, 3 horas da tarde. E o que aconteceu? A internet eu não consegui mudar. Então eu estou sem internet. Provavelmente eu vou upar esse vídeo para vocês aqui lá do lobby do apartamento, que tem um Wi-Fi, acabei de ir lá testar. Tem 40 MB de download e 40 de upload. Muito bom, então eu vou editar esse vídeo lá e vou subir aqui pro YouTube, vocês vão conseguir assistir. Tava enrolando para fazer o vídeo para ver se conseguia reparar esse problema, né? Porque é só mudar o número do apartamento, mas eles não conseguem. Eu já liguei para a menina 20 vezes, ligo, mando mensagem, não consigo resolver esse problema da internet. Então chega de choradeira, eu vou mostrar para vocês um pouco do meu apartamento aqui. Começar mostrando para vocês aqui a porta. Nossa, que legal. Porta, ali temos um banheirinho. Aqui eu vou mostrar para vocês que é uma coisa bem engraçada, né? Isso aqui é a área de serviço, é a lavanderia. Então é uma máquina de lavar e uma de secar, eu não faço ideia para quem. Não faço ideia, né? Não sei nem mexer nisso aí. E aqui fica um closet que você coloca seus casacos, essas coisas e tal, bem legal. E aqui a cozinha. O legal das coisas aqui dos Estados Unidos é que já vem com geladeira, já vem com fogão, micro-ondas e lava-louça, olha que delícia, que maravilha. O outro apartamento que a gente tinha visto, esta ilha aqui só tinha até a metade, só era até a metade. Então por isso que a gente também não tinha gostado, mas aí veio todos os eletrodomésticos, só um air fryer que a gente comprou ali. E aqui tá o meu apartamento, vazio, sem nada, claro, acabei de me mudar, gente, não tem nenhum móvel, tem aqui um negócio que a gente vai usar para secar a roupa, mas ainda não coloquei. E aqui tá um spoilerzinho para vocês, depois eu vou falar um pouco sobre a minha televisão nova que eu comprei, que é isso que tem. E a vista, como eu disse para vocês, não é a das melhores porque é virada para o estacionamento. Mas até então eu não ligo, tá tudo bem, o importante é que tá confortável. E ali fica o quarto, minha esposa tá em reunião lá.
E aí é isto aqui. Vou mostrar o apartamento deste ângulo para vocês. E é isso aqui o apartamento. Vocês viram aí que foi bem rapidinho o meu sofá. Show de bola meu sofá, bonito. Tem aqui também um lugar legal para sentar. Aqui dá para sentar legal também, para poder assistir. E não vou ficar mostrando muito, que isso aqui eu vou fazer um outro vídeo. Vou fazer outro vídeo. Tem muita coisa para mostrar para vocês. E este aqui é o apartamento. Bom, galera, como vocês viram aí, não tem nada no apartamento ainda, normal, porque acabei de me mudar. É, tem para chegar aí a cama, tem para chegar o sofá e outras coisas ainda. Mas este começo já é aqui o meu cantinho, já tá bom demais, já é alguma coisa. E aos poucos eu vou mostrando para vocês aí das coisas novas, gamers aí que eu vou comprando. Tem muita coisa que na verdade eu ainda não abri para fazer unboxing aqui pro canal. Vou fazer, ainda preciso usar, editar, enfim. Bom, se eu ficar sem postar muito vídeo, gente, tenta entender que é por esse motivo, mas se Deus quiser as coisas vão dar certo. E até essa semana a internet tem que resolver. Tem que resolver, não tem jeito. Precisa resolver. Bom, se você não é inscrito no canal e gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, deixa aquele like maroto esperto. Valeu, tamo junto. Fui!